Bem, na hora que você começa a gravar, o cachorro começa a latir, a criança começa a chorar, mas vamos esperar, né, gente? Vamos lá. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vídeo de hoje vamos testar dois lançamentos da Nids, que por sinal, gente, a Nids tá bombando de lançamento, que eles têm geralmente na Drogasil e Droga Raia, tá? Drogasil e Droga Raia são os mesmos donos, não sei se vocês sabem. E a Drogasil é a que fabrica a linha da Nids. E eles lançaram, assim, muitos e muitos produtos aí para pele oleosa, produtos anti-sinais, enfim, vários. E eu trouxe somente dois aí que eu achei mais interessante aqui, que o pessoal pediu horrores aqui no canal, que foi esse hidratante aqui da Nids para pele oleosa, que é um hidratante em gel, e este outro produto aqui, que é o facial anti-sinais, que ajuda aí no preenchimento das linhas em si e no rejuvenescimento. Vou falar sobre os dois produtos, quais os benefícios, como vocês podem utilizar, como vocês podem estar usando de dia e de noite, e vamos testar. Deste lado aqui eu vou aplicar esse hidratante em gel, e deste outro lado eu vou aplicar aqui o hidratante anti-sinais, com uma textura mais cremosa, mais hidratante. Então vamos começar a falar sobre esse novo lançamento. Nids Beauty Facial Hidratante em Gel Pele Oleosa com Ácido Hialurônico e Pepino. Contém 100 gramas. Produto com benefícios 7 em 1. 100% livre de óleos, não acneico, não obstrui os poros, não deixa brilho, rápida absorção, hidratação equilibrada por 24 horas e melhora a textura da pele. Aí você me pergunta, Ju, quais os benefícios aí do ácido hialurônico para nossa pele que é oleosa? Gente, o ácido hialurônico, ele é muito, muito, muito bom aí para hidratação da nossa pele. O ácido hialurônico, ele pega as gotículas de água do ar e retém aí a hidratação na nossa pele. Para que vem o pepino? O pepino, ele ajuda aí no combate à acne, ele ajuda no controle da oleosidade, e também dá aquela ajudinha aí no clareamento da pele. Aqui, gente, tem tudo sobre a composição do produto, tá? Nessa etiquetinha aqui. Uso tópico deve ser aplicado na pele do rosto após a higienização ao menos uma vez ao dia, para perfeição da hidratação. Então, este produto, gente, vocês podem estar utilizando tanto de dia quanto de noite. Isso é opcional. O que eu gosto da Nids são os preços, né? Os preços são bem acessíveis e os produtos são maravilhosos. Ó, vou pegar aqui com a espátula. Ele é um gelzinho, vocês estão vendo? Bem parecido aí. Vou fazer um vídeo de batalha com o creme da Nivea, tá? Que a Nivea também tem um creme com praticamente a mesma proposta que esse da Nids. Ele tem um cheiro de pepino, tá? Então, pra quem não gosta de cheiro de pepino, vamos sentir o cheirinho. Quando você passa, ele fica tipo uma aguinha, tá vendo? E passa bem pouquinho, tá, gente? Porque quanto a gente passar menos é melhor, porque às vezes a gente erra na mão, aí o produto fica muito pegajoso, grudento, e às vezes a gente acha que o produto não presta, e não é bem assim. Demora um pouquinho pra secar, e agora eu vou esperar o produto secar e já volto pra mostrar como a pele ficou depois de seco. Pronto, o produto já secou, e olha a pele como ficou. Vocês estão vendo que deste lado a minha pele tá um pouquinho mais oleosa, no caso, que é normal da minha pele mesmo, né? Mesmo que eu lave o rosto, gente, fica esse brilho aí, é normal. Vocês vão ver aqui, ó, que tá tendo uma luminosidade aqui da minha pele que é normal. E eu apliquei o hidratante aqui deste lado. E vocês podem ver que a pele ficou super assim, uma hidratação na medida certa, não ficou com aquele viço de brilho, sabe? Que eu não sou muito fã. Geralmente os produtos mais hidratantes, que tem a textura branca e mais densa, deixam a pele um pouquinho oleosa, né? Nesse caso eu gostei bastante, olha, fica super sequinho, ó, vocês estão vendo? Não fica pegajoso. Ele demora um pouquinho para secar, uns 2 minutinhos, e você sente uma leve refrescância aí no rosto, tá? Uma sensação bem gostosa, bem refrescante. Gente, super aprovado. Eu amei este produto, melhor que o da Nivea, tá? Eu gostei mais desse daqui, porque eu achei que ele ficou mais sequinho, super
Aprovado. Agora vamos para o segundo creme aí, que foi o lançamento deles, que é esse Needs Beauty Facial Creme Anti-Sinais. Pele preenchida e rejuvenescida, com vitamina E, karité, ômega 6 e 9. Contém 100 gramas. Este produto ele é 7 em 1. Reduz rugas e linhas de expressão, maior firmeza e elasticidade, hidratação por 24 horas, pele macia e luminosa, proteção UVA e UVB, preenche e rejuvenesce e contém e tem um toque seco. Pronto, aqui na tampinha, assim como o outro, tá? Vocês podem estar abrindo e vendo todos os ativos do produto. E este produto, assim como o outro, vocês podem estar aplicando tanto de dia como de noite. E esse aqui é para todos os tipos de pele. Então vamos ver aí se realmente ele vai ter esse toque seco. Porque eu sou muito chata, gente. Porque eu tenho uma pele mista oleosa, então eu não gosto daquele viço, assim, aquele glow meio brilhoso durante o dia. Porque aí mistura com a oleosidade da pele. Aí no final do dia tá daquele jeito, né? Parece que a testa tá... Eu passei um lustramóvel, né? Então, por isso que eu sou fã desses hidratantes aí, ó. Em gel, que o pessoal tá lançando. E toque seco. Esse aqui, ó, já tem uma textura, como eu falei pra vocês, mais hidratante. Geralmente, esses cremes brancos em si, eles são mais hidratantes que os em gel, que é a base de água. Ó, a criança chorando. Ai, meu Deus. Já passei, ó, ele é um creme, ele não é muito denso não, tá? Vocês estão vendo, ó, ele é bem, um creme bem leve, vamos ver, acho que é por isso que tem a proposta de ser toque seco. O cheiro dele é um cheiro gostoso, um cheiro bem suave. E esses produtos da Needs vocês encontram, como eu falei aí, na Droga Zil e na Droga Raia, tá? Porque são eles que são os fabricantes dessa linha aí da Needs, que é maravilhosa. Um excelente custo-benefício aí pra vocês. Demora um pouquinho pra secar, assim como o outro. Pronto, agora eu vou esperar secar e já volto pra mostrar pra vocês a pele sequinha aí, 100%. Pronto, o produto já secou e olha a pele como ficou. Ó, ela ficou super sequinha, você sente ela macia, aveludada. E ela fica um pouquinho só, vocês estão vendo? Muito pouco pegajosa, tá? E ela deixa um pouquinho de viço, vocês estão vendo aí, ó. Um leve viço, que pra mim, no quesito toque seco, eles cumpriram. Porque realmente não fica um brilho muito assim, né? Aquela coisa oleosa. Então, realmente eles conseguiram aí cumprir a questão do requisito toque seco. Mas eu já sou muito chata pra isso, eu já... Vou utilizar somente este hidratante aqui durante a noite, porque eu acho que a função dele de hidratação é melhor para minha pele que é mista para oleosa. Então, eu indicaria, gente, esse daqui para você que tem a pele normal, seca e extra seca, para vocês utilizarem durante o dia e noite. E você que tem a pele mista oleosa, vocês podem estar utilizando esse aqui, que é um hidratante mais leve, à base de água, durante o dia, que vai ficar bem sequinho e mate, assim como esse aqui ficou. Olha a diferença, vocês podem ver que esse lado tá mais viçoso e esse um pouco mais mate. E durante a noite, para você pegar uma hidratação melhor e com mais ativos, vocês podem estar utilizando este aqui, que é o que preenche, no caso, as linhas de expressão aí e tem uma ação rejuvenescedora. Então, eu amei os dois. Parabéns, Needs, aí, pelos dois lançamentos e todas as outras linhas aí que vocês estão trazendo, uma melhor que a outra. Gente, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo sobre o testando, como vocês podem estar utilizando os dois produtos, tanto de dia quanto de noite. Vou ficando por aqui, um beijinho, fiquem com Deus, até a próxima, tchau!